puxar aqui pra vocês. Hoje eu vim gravar aqui com o meu irmão. Eu tenho aqui canal. Então bora lá. Eu vou jogar esse jogo. Gente, já chegamos aqui. Algum canto. O bicho! O bicho! O bicho, ele é doido! Eu vou pro elevador. Quem não vai, quem não pode. Qual bicho ataca? Desse tamanho? Não vai morrer, não. Ah, não volta aí. Ele falou que não ia morrer. Qual é o bicho? Tem pessoa aqui também. É um alien. Então aonde? Cadê os bichos? O bicho! Olha o terror. Tem um cachorro atrás dele. Ei, tem de pão aqui também. Pão de queijo, pão de queijo. Eu sou o Simbeck. Meu dedo qualquer por dentro do horário. Tá do pano bem quentinho. Me dá um beijinho. Não vai resistir quando a forma já sai. Minha ainda tá pronta. Deus. Não, foi pra bicho, será, gente? Eu tô confusa. Peppa Pig! Gente, eu tô perdida. Não sei onde meu irmão tá. Você tem esse aqui, irmão? Vem. Corre, corre, vai morrer. Não vai. O amarelinho de mapa. Abaixando, sei lá. Calma. Bula.
Mas só tudo. Você não cuida da criança! Ele não cuida da criança! Deveria. Não cuida mais da criança. Eu vou vingar a criança. Pode, neném. Tô sorrindo agora. Tô seguindo gente. Deixa aí da mulher. Volta, volta. Volte, volte. Ei, vamos lá. Lá atrás. Atrás não, na frente. Ei, cadê você sair daqui? Tá, pessoal? Não sabe de nada mais. Cadê tu? Oi, o esqueleto. Aí tu vai ver. Papai, você tem que cuidar da criança. Pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Pirulito que bate, bate. Pirulito que já bateu. Quem gosta Me dá só aqui, né, agora. dela sou eu. Vai brincar de balão? Vai agora. Pirulito que já bateu. Pirulito, Oh. pirulito, quem gosta dela sou eu. Vai! Pirulito que já bateu. Dela sou eu. Corre, gente! Meu Deus! Nossa, posso passar vezes. Já acabando, né? Ai, meu irmãozinho. Meu nome é João, tenho 17 anos. Basicamente, eles estão falando que eu dei o cu na boquinha. Você deu? Como a perereca dela, tudo já. Dedo! Quem é você? Você é esse? Então vai pro vídeo, ele tá lindo, tá aí. Que bicho é esse? Ele já mandou pro pai, tá? Não é mais. Cadê dois?
Você tá vendo com o bichinho azulzinho? Azulzinho não, roxinho, que sou eu. Eu tô dançando aqui, ó. Vamos dançar, irmão, vai! Tchá, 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 tchá. Agora o ritmo é assim. Ai, eu tô rodando. Olha isso! Então convida pra dança. Então convida pra dança. Relaxa, isso aqui é facinho. Muito bom. Ui, ui. Ele não tá no ar. Irmão, dança. Assim, ó. Arrasou. Tchim, tchim. Tudo, vamos bagunçar é tudo. Vamos bagunçar é tudo. Tudo, vamos bagunçar tudo. Vamos bagunçar. Vamos lá. Isso aqui é o quê? Meu pirulito, moço. Agora! Convida pra dançar. Relaxa, isso aqui é facinho. É da fome. Já acabou, não aconteceu nada. Uhul! Tá ficando rapidinho. Eu não vai dançar. Acabou? Pula, pula, pipoquinha, pula, pula, sem parar, pula, pula, joguinha, pula, pula, pipoquinha, pula, pula, sem parar. Pula, pula, pipoquinha, pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha. Pula, pula, pra descer e estourar. Pula, pula, Pipoquinha. pula, pula, pra crescer e estourar. Já me mataram! Mataram a criança! Pula, pipoquinha, Que terror! Não pode matar eu! pipoquinha. Pula, pula, Mas mesmo assim não vou mais dançar. pula, pula, pipoquinha. Mas prefiro esse. Pula. Ei, é mais legal. É isso. Pula, pula, sem parar. Pula, pula, Mas direção, posso ir, posso ir? Pode sim. Aí. pipoquinha, pra crescer e estourar. Mami, Magalax. É, pensa nisso. Que bom. Mami, Magalax. Um braço pra cima, um braço pra Ai,
Essa é a dança do robô. Essa é a dança. Igual eu, ó. Essa é a dança do robô. Vai. Essa é a dança do robô. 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 Cabe, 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 cabelinho. Cabe, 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 cabelinho. Cabe, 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 cabelinho. Cabe, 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 cabelinho. Cabe, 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 mão pra esquerda. Mão pra esquerda. Vai. Não, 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 não. Não, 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 não pra direita. Não, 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 não pra esquerda. Não, dança direito. Dança direito. Dança direito. Dança direito. Mão pra É minha mãe, ué. mão pra baixo. Não, é minha mamãe. Mão pra baixo. Não pra cima. Não pra baixo. Não pra cima. Eu sou a mamãe dela, ela nunca me mataria. Não, eu sou a filhinha dela, então ela não vai me matar. Essa é a dança do robô. Essa é a dança do robô. Essa é a dança do robô. Vai. Essa é a dança do robô. Essa é a dança do robô. Essa é a dança do robô. Cabe, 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 cabe. Cabe, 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 cabe. Cabe, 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 cabelinho. Cabe, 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 cabelinho. Pé, levanta o pé. Levanta o pé. Levanta o pé. Pula com o pé só. Pula com o pé só. Pula com o pé só. Volta aí, Essa é a dança do robô. Essa é a dança do robô. Essa é a dança do robô. Cabe, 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 cabelinho. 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 Cabe, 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 cabelinho. Esse passinho é maneiro, é passinho de dançar. Vem, menina. Mexendo pra lá e pra cá. Vai dançar, eu vou dançar. Esse passinho é maneiro, é passinho de dançar. Vem balançando, mexendo pra lá. Ele é meu irmão. Esse passinho é maneiro, Ele é meu irmão. de dançar. Vem balançando o ombrinho, mexendo pra lá e pra cá. Um rato, mamãe. Você é minha mãe? Você é minha mãe. É, babá, bibi. Mamãe. Quem dança nunca mais esquece. Não consegue parar. Quem dança nunca mais esquece. E não esse passinho é maneiro, é passinho de dançar. Vem balançando o ombrinho, mexendo pra lá. Esse passinho é maneiro, é passinho de dançar. Mexendo pra lá e pra cá, assim ó. Tchá, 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 tchá. Quem dança nunca mais esquece e não consegue parar. Tá na moda. Escapa hoje. Quem dança nunca mais esquece e não consegue parar. Tá na moda. Comigo, que eu vou te ensinar. Dançadinha.